Boa tarde a todos e a todas. Estamos começando aí. Acho que é o último, nosso último encontro, né? Não, é no último encontro, não, né, Diego? Ah, é o penúltimo, né? Penúltimo. Penúltimo, penúltimo. Estou aqui no backstage também. Nosso penúltimo encontro, nosso curso de extensão aí, capitaneado justamente por Diego e professor Rondon. E hoje, nós temos também várias discussões sobre essas questões, mas antes de tudo, eu só queria falar um pouquinho para vocês sobre o assessoria de apoio estudantil. Sou professor do DFE e também assessor de apoio estudantil do Centro de Educação aqui da UFPB. Então, dizer que mais nada, gente, por favor, participem dos grupos, participem das discussões, né? É uma tentativa justamente da gente fazer um CE muito mais participativo, um CE que consiga nos escutar e trabalhar conjuntamente. Então, alunos e alunos, por favor, nos procurem também para a gente fazer um CE muito mais plural, muito mais autônomo e muito mais participativo. Gente, também sobre essas questões do canal, também eu queria pedir a vocês que ainda não estão inscritos, por favor, se inscrevam no canal. Nós temos já mais de 2.300 inscritos no canal, acho que nós já superamos até o 2.500, depois vou dar uma olhadinha. E nós temos aí, eu estava até fazendo uma olhada aí sobre nossos dados, nós temos aí, gente, mais na casa, mais ou menos, de mais de 25 mil visualizações no canal do CE. Mas esses dados depois a gente vai filtrar e mostrar para vocês também o quanto nós estamos atingindo com todas as demandas, com todos os cursos, com tudo que nós estamos fazendo aqui no Centro de Educação. Um trabalho maravilhoso, capitaneado justamente pela professora Daniela Dias, que é a nossa assessora de comunicação, e aqui a gente fazendo o que pode para transformar o nosso Centro de Educação num centro muito mais democrático. Então, sem mais delongas, eu vou trazer o Diego, que é o nosso queridíssimo, que a cada fala dele é uma poesia. Então, trazer aqui, porque eu perto do Diego, pelo amor de Deus. Então, Diego, meu querido, fique à vontade, trago aí, traga as boas novas para a tarde de hoje, querido. Obrigado, Dani. Boa tarde. Olá, peço licença a vocês mais uma vez, desejando boa tarde a todas as pessoas que estão com a gente, né? Nesse que é o sexto encontro do curso de extensão América Latina e as Pedagogias Decoloniais. Como o Dani lembrou, estamos na reta final, mas ainda teremos mais uma sessão na segunda-feira, às 17 horas, e finalmente a sessão de encerramento na quarta que vem, também às 17 horas, com a professora Fátima Lima. Então, uma alegria estar com vocês mais uma vez. Para quem não pôde, não conseguiu assistir ao encontro da semana passada com as professoras Juliana Lira e Aline Carmo, o vídeo está aqui registrado no canal do CE. Fiquem à vontade, assim como todas as outras gravações do curso, né? Hoje nós temos a alegria, a honra de receber aqui conosco, nesse encontro, a professora Vivian Urquidi, a quem desde já nós agradecemos muito por estar conosco nesse fronte de batalha, né? E nosso companheiro queridísso, co-coordenador do grupo de pesquisa Travessias e do curso de extensão, professor Roberto Rondon. A casa é de vocês. Sejam bem-vindos. Obrigado, Diego. Então, a gente vai começar com a professora Vivian, né, e depois eu vou apresentar. E hoje estou na condição de convidado também, então é com você, Diego. Pode Bom, coordenar aí. vamos às apresentações. A professora Vivian Urquidi é professora da Universidade de São Paulo, no curso de Gestão de Políticas Públicas, áreas de Sociedade, Interculturalidade e Direitos, e nos programas de pós-graduação em Estudos Culturais, da USP, e Integração da América Latina, o PROLAN, também da USP. É doutora em Sociologia pela USP, pesquisadora nas áreas de estudos pós-coloniais e da teoria crítica sobre América Latina, né? Desenvolvendo trabalho sobre processos de descolonização nos estados plurinacionais e sobre o pensamento crítico latino-americano, além, evidentemente, do pensamento crítico brasileiro sobre a América Latina. Muito bem-vinda, professora Vivian. Na sequência, teremos a fala do professor Roberto Rondon, professor do Departamento de Fundamentação da Educação da Universidade Federal da Paraíba,
professor do mestrado profissional em ensino de filosofia no polo da Universidade Federal de Campina Grande, doutor em educação pela Universidade Federal de São Carlos, nosso vice-diretor aqui do Centro de Educação, co-coordenador do Travessias, grupo de pesquisa em filosofia, educação e decolonialidade, que promove esse curso, e do curso de extensão América Latina e Pedagogias Decoloniais. Rondon tem debatido, discutido, pesquisado, né, nos instado também a conhecer e estudar questões concernentes ao pensamento latino-americano, à filosofia da educação, à teoria crítica e ao ensino de filosofia, e companheiro de lutas, com quem tive a alegria, com quem eu tenho tido a alegria justamente de partilhar, né, essas travessias sertanejas e amefricanas, vem hoje aqui para dividir conosco algumas reflexões sobre o pensamento na América Latina, sociedade e cultura. Então, sem mais, é com vocês, fiquem à vontade para a partilha, né, para esse nosso banquete sempre tão generoso e interessante. Muito obrigada, Diego, muito obrigada, Roberto, muito obrigada a todos que estão presentes. Antes de mais nada, eu queria dizer que esse final de semana você falou muito da Paraíba nos meios de comunicação, nos meios alternativos, e aquelas fotografias das famílias que passaram com seus seres queridos que haviam falecido vítimas da Covid, e fazendo uma manifestação muito importante. Para que esse momento seja superado com a mudança de um governo que seja um pouco mais democrático. E eu queria manifestar minha solidariedade com todo mundo. Em segundo lugar, eu queria dizer que, para mim, a Paraíba ocupa um lugar na minha história, porque também estudei na Paraíba. O Diego agora se esqueceu de nomear isso. Eu fui estudante do curso de comunicação da Federal da Paraíba. E, de fato, foram um dos momentos mais felizes da minha vida. Então, eu agradeço muito o convite, fico muito emocionada ao imaginar que eu podia estar, de alguma forma, retornando para a universidade. O tema para o qual eu fui... Professora Vivian, rapidinho. Eu acho que o seu áudio está um pouquinho baixo, assim. Obrigada, querido. Tem mesmo esse problema. Ah, sim, tá ótimo. O negócio é ficar segurando, mas tá ótimo, assim. Eu tenho que ficar segurando, não tem como. Eu tá ótimo. Fico pendurado e... Tá, ótimo, fica à vontade, querido. Acho que não precisa me apresentar outra vez, né, Daniel? Fica não, baixinho. Não. Deu para escutar, só tava um pouco baixo. Uhum. Último aspecto que me gostaria falar da apresentação, eu sou boliviana. Então, como tal, a minha perspectiva de análise de tudo que tem a ver com as ciências sociais é analisar a América Latina junto e trazer sempre, claro, os pensadores latino-americanos, que são pensadores que sempre foram profundamente inspirados e preocupados com a urgência política do momento. Então, eu sei que o professor Roberto Rondon vai trazer um pouco mais esse aspecto. Eu simplesmente queria trazer alguns elementos, algumas pitadas. Eu trouxe uma apresentação também, que eu agora estou começando a duvidar se vale a pena ou não apresentá-la, porque vou acabar ocupando a imagem, vamos ver. O fato é que o pensamento decolonial é uma das grandes vertentes da América Latina, do pensamento tipicamente latino-americano, embora tenha raízes em várias correntes de pensamento do sul e europeias, mas é uma das vertentes de conhecimento que se considera que é um produto tipicamente da região. Então, é um pensamento muito importante que está se consolidando de uma forma muito sólida das ciências sociais, mas, ao mesmo tempo, está sendo considerado um pensamento, digamos, que entrou muito facilmente e que acabou se desprendendo de todas as matrizes de pensamento que estão na base do pensamento decolonial, do marxismo crítico, todos os pensadores latino-americanos que pensaram a sociedade e a cultura. Então, fiquei pensando, o que vale a pena, fazer uma aula teórica ou seria melhor trazer alguns aspectos sobre a realidade que pudessem ter uma leitura decolonial a partir da sociedade? Nessa final de semana,
participamos das mobilizações tão importantes desde um ponto de vista, foi possível observar que havia uma música que havia sido transformada em um samba, que havia sido transformada em um samba de resistência em vários lugares, em várias mobilizações, em várias cidades do Brasil, tinha alguém cantando. Eu acho que vou iniciar agora uma apresentação. Daniel, se eu tiver, se não der certo, por favor, você me ajuda, tá? Eu não sei se eu sei fazer a divisão de tela. Você vê, tá dando certo, querido. Pronto, pronto, vai dar. Eu vou colocar agora. Se você quiser reduzir um pouquinho a tua barra esquerda dos slides, fica melhor. Pelo que eu estou vendo, está 100%. Pronto, fica melhor. Então, querido, seria importante que a gente possa utilizar mesmo a imagem grande, não essa aqui, porque tem movimento minhas imagens. Então, acho você consegue dividir alguma coisa errada. Deixa eu tentar dividir novamente, tá? Ok. Eventualmente tem alguma forma de fazer uma divisão que permite o som. Estou iniciando novamente, tá? Ok, querida. Já sei como vou fazer. Dividir a tela inteira. Coloca no modo apresentação. Opa, tá ótimo, ótimo, ótimo. Ótimo, professora. Tá certo. Então, o tema que estou pensando que vamos apresentar é o pensamento na América Latina, mas numa perspectiva de sociedade e cultura e as possibilidades de pensar esses aspectos no campo dos direitos humanos. Por que direitos humanos? Obviamente porque estão sendo muito esculhambados nesse momento do governo. Então, precisamos pensar direitos humanos numa perspectiva de fato como um verdadeiro instrumento de descolonização. Né? E aí eu parti dessa música que começou a ser tão utilizada nesses últimos dias, das mobilizações, que é aquele hino maravilhoso da Mangueira sobre a história paraniná, gente grande, que fala, claro, dos Brasis que não são apresentados numa história oficial. Pensei trazer a música, mas de fato, eu sei que tenho um tempo reduzido, apenas alguns pedaços que vale a pena lembrar, os que quando fala a história, que a história não conta, o avesso do mesmo lugar, e a música se lembra das ditaduras, se lembra da colonização, e se lembra de todos os momentos de profunda repressão, dor, sofrimento que os povos latino-americanos, ou os povos indígenas, os povos afrodescendentes têm sofrido por um tipo de colonização, um tipo de civilização que se desenvolve quando um povo de uma civilização diferente ocupa outro povo que tem uma civilização distinta. E algumas das imagens eram muito bonitas, por exemplo, essa imagem aqui que a música falava, que heróis emoldurados, e os heróis emoldurados são aqueles heróis do marechal, a igreja, a rainha, Isabel, etc., pessoas que ocuparam os lugares como se fossem as grandes figuras da nossa história, enquanto que os indígenas, os negros, os afrodescendentes estão no chão, e eu gosto dessa imagem aqui porque é uma imagem indignada, uma imagem de raiva, mas que traduz a situação hierárquica da sociedade, né? Mas na próxima imagem que acontece, aquelas figuras emolduradas saem desses quadros, e o que temos no chão são verdadeiros anões históricos, né? Pessoas pequenas, moral, ética,
eticamente, politicamente, intelectualmente, totalmente pequenas, né? E a última parte da comissão de entrada dessa escola de samba, tanto os indígenas quanto os negros dentro dos marcos, né, dos quadros, ou seja, como os verdadeiros heróis da história, e aparece uma criança que abre um caderno, e um caderno que não está muito clara a imagem, não conseguiu uma melhor, e o caderno que fala do presente, né, essa criatura maravilhosa, mostrando que é através da educação e através do conhecimento que é possível construir também uma transformação social importante dentro de um país que será o país do futuro, né? Então, obviamente que a música, a toda a escola, todo o espetáculo maravilhoso que foi feito pela Mangueira, relacionava as diversas formas de assassinatos ou de crimes violentos, brutais, que se cometeram durante a colonização contra as mulheres, contra os indígenas. Aqui a palavra memória é uma coisa muito linda, porque trata do direito de lembrar de todos os crimes que foram cometidos e de que maneira recuperá-los, resgatá-los e transformá-los em uma verdadeira história sobre o que aconteceu. Obviamente que as ditaduras são também lembradas nesses episódios. Aqui estão os verdadeiros heróis das nossas lutas que normalmente a história oficial não apresenta. E, bom, então, isso nos leva aqui para, digamos, abrindo já o tema de nossa apresentação, que quer relacionar o pensamento decolonial com a questão dos direitos humanos. Eu peguei aqui um provérbio africano que diz que até que os leões tenham seus próprios historiadores, as histórias da caça continuarão a glorificar o caçador. O que diz este provérbio? Claro, é que estamos precisando nossos verdadeiros historiadores, porque até agora o que temos é essa história depredadora, colonizadora da violência da civilização ocidental sobre os países colonizados. Esta imagem é uma imagem forte, porque mostra o caçador, né, sentado como se fosse um trono, uma arrogância típica de um sujeito que se sente superior, ao mesmo tempo que não tem nenhum tipo de preocupação com toda a destruição que promove e a forma como mostra seus troféus, né? Os troféus, os animais que matou, né? Complementando esta frase do provérbio africano, temos a frase de Paulo Freire, que diz que o provérbio encena um conflito permanente através de três personagens: os leões, os caçadores e os historiadores, ou em outras palavras, os oprimidos, os opressores e os intelectuais. E esta frase é interessante porque, além da relação dos oprimidos e dos opressores, que é uma interpretação específica de Paulo Freire a respeito das relações de dominação que tem nos países coloniais, que são muito mais amplas e profundas que simplesmente uma divisão de classes, sino que a todo uma série de mediações, principalmente raciais, para decidir quem é opressor e quem é oprimido. Mas aí indica o papel do terceiro sujeito, que é o intelectual, que são, obviamente, aquelas pessoas que se formam, seja nas universidades ou fora delas, nos âmbitos não acadêmicos, mas que têm uma função de interpretar a sociedade e de articular a sociedade. A pergunta é: de que lado vai estar esse intelectual? Se esse intelectual vai traduzir a história dos opressores ou dos oprimidos, né? Então, qual é a história que normalmente é contada, né? Eu peguei aqui uma forma muito simplificada o que seria a história oficial, né? Que fala dos modelos da modernidade ocidental e de todo o projeto político das lutas sociais, ou seja, fala de todo o progresso, de todo o desenvolvimento moderno, que se dá por duas grandes vertentes emancipadoras, que seria o da liberdade, né, que é contra a tirania do Estado, que propõe um Estado de direito, um Estado democrático, que acaba desenvolvendo o Estado burguês da modernidade capitalista. E como uma posição antitética, está
uma linha de pensamento que aquelas que se desenvolvem no marxismo, que seria as lutas pela liberdade, pela igualdade contra a exploração do trabalho por um Estado sem classes. Então, são as grandes, os grandes paradigmas da modernidade que chegam para cá e que pretendem ser colocados como um modelo de emancipação para nossas histórias. Essa história que nos conta, então, a gente tem uma ideia do que é modernidade europeia, modernidade ocidental, os Estados Unidos também entram dentro dessas civilizações desenvolvidas, colonizadoras, e teoricamente a gente imagina que nesses estados, esses estados estão pautados por princípios que a gente não conseguiu ainda chegar. Eu peguei como contraponto a carta de Pero Vaz de Caminha, e é como a história mal contada, né, que se confronta com a história oficial, a história mal contada, essa imagem é uma imagem interessante no sentido de que claramente se mostra como é, qual é a postura do colonizador e qual é a postura que se espera do colonizado, né, uma postura humilhada, reduzida, agachada, né, dobrada, dando ofrendas, servindo, agradando o colonizador que chega com sua cruz e suas bandeiras. Eu peguei um pedacinho da carta, eu sei que todo mundo conhece, não sou eu que vou apresentá-la, mas pessoalmente me tocou muito quando conheci, por isso acho que vale a pena sempre resgatá-la. Vejam como que essa carta, eu destaquei as palavras concursamente para a gente poder revisar como se dá o olhar do colonizador sobre o colonizado, né? O capitão, bem vestido com um colar de ouro muito grande, a ênfase que se dá ao luxo, à riqueza e ao prestígio, né? E aí entram os indígenas, mas não fizeram sinal de cortesia. Então, traz a ideia da cortesia. Que cortesia? Vejam como são duas culturas que estão se encontrando, que estão se enfrentando, mas aqui a perspectiva de que há toda um ritual, uma forma de atuar que deveria ser a forma correta de que as pessoas façam, mas que aqueles caras, aqueles sujeitos entram, nem falam, nem dizem nada, não? Nem falam com o capitão e com ninguém, ou seja, já há uma ideia de que, em primeiro lugar, não são corteses, o que implica que também não são educados, no sentido que o Ocidente espera que se seja, e são pessoas brutas, pessoas estúpidas, sem condições de poder nem sequer falar, né? Um deles pôs olho no colar, acenou com a mão para a terra, como que nos dizendo que ali havia ouro. Veja, ou seja, é o primeiro encontro que está vendo do colonizador com o colonizado, e a interpretação no olhar do colonizador, e a chega para o colonizado, e sabe o que se espera dele, e considera que todo que aquele sujeito que está fazendo, que nem sequer está falando, é indicar que lá tem ouro e que pode ser expropriado, ou seja, pode ser espoliado, pode ser roubado. É uma ideia de que aqui é um recurso que já pode ser utilizado, né? Vejam como que agora se vêem os corpos, né? Fala dos eram pardos, todos nus, sem coisa alguma que eles cobrissem suas vergonhas. Vergonhas, obviamente, é toda a moral cristã que está chegando aqui de uma civilização pautada pelo cristianismo. E a forma como se vê os homens, são todos nus e não tinha vergonha. Bom, mas vejam a perspectiva que tem a respeito dos corpos das mulheres, né? Três ou quatro moças, bem moças e bem gentis, já não são mais aqueles que não têm sinais de cortesia, né? Se não são moças bem gentis, com cabelos muito pretos, compridos, com espáduas, e suas vergonhas tão altas, tão cerradinhas e tão limpas de cabeleireiras. E certo, eram tão bem feitas e tão redondas, e suas vergonhas que elas não tinham, tão graciosas, que há muitas mulheres de nossa terra, vendo-lhes tais feições, fizeram vergonha por não terem a sua como ela. Vejam que o sentido da vergonha é quase um sentido de que, da inocência e do corpo que precisa ser apropriado, ocupado, né, dominado. Então, nessas duas frases, três frases que a gente pegou aqui, três ideias, é primeiro o colonizador que chega com toda a sua soberbia, esperando que o outro
conteste com cortesía, com a cortesía que está acostumado, essa cortesía não acontece, então são todos uns brutos, selvagens, toda a inspiração que vai ter posteriormente sobre o que são os indígenas. As riquezas do lugar são riquezas para ser apropriadas, que os indígenas tranquilamente vão dar, porque está sobrando. Né? E os corpos, em relação aos corpos, como se marca? Como se dividem os corpos masculinos que serão explorados no trabalho, os corpos femininos que serão ocupados através do estupro, como se fossem também parte dos recursos a ser dominados, a ser conquistados e a ser submetidos. Né? Então, vejam como que o olhar que conta uma parte de história, é um registro importantíssimo da colonização, mas como o olhar do colonizador está claramente presente do que espera na colonização e do que espera do indígena que vai ser colonizado, qual é a perspectiva que está tendo daquele sujeito que vai ser logo transformado em objeto ocupado. Né? Eu peguei outra frase que também é interessante, que é de Vasco da Gama chegando na Índia, e ele fala da cidade de Calcutá. Esta cidade de Calcutá é de cristãos, ele diz, os quais são homens de pele morena e andam parte deles com barbas grandes e cabelos longos, e outros trazem cabeças rapadas e outros bem gente, e trazem na frente um topete como sinal de que são cristãos. Vejam como que os elementos que compõem a ideia do que eles têm, que o que está encontrando aí, com certeza, devem ser cristãos. Por quê? Porque a diferença do que encontram quando chegam na América, que na América encontram indígenas, encontram uma civilização, digamos, que consideram atrasada, selvagem, não conseguem... Estes colonizadores não conseguem dizer a mesma coisa da Índia, que quando eles chegam na Índia tem estruturas de organizações e uma tradição histórica conhecidíssima e absolutamente mais antiga do que havia na Europa, ou seja, quando na Índia estavam construindo esses palácios, na Europa ainda estavam brigando com pedras e paus. Então não dá para sentir os que fossem selvagens, mas a tradução que eles dão quando eles... acreditam que esses povos já são cristãos, equivale a dizer que esses povos já são civilizados e, como tal, serão constituídos posteriormente dentro desse imaginário eurocêntrico como sendo o passado da civilização. O sol nasce no Oriente, mas onde vai brilhar realmente será no Ocidente, será na Europa. Então, se consideram que os povos orientais são os povos do passado, que está na tradição de todo o conhecimento que foi melhorado na Europa, enquanto que África e América Latina serão os povos selvagens, os povos que merecem ser conquistados e civilizados. Né? Então, essa história que não se conta, essa história da modernidade, que é a crítica à sociedade capitalista e burguesa que a gente viu em dois paradigmas, do liberalismo e do marxismo, falta ler um elemento que é essencial para entender a formação dessa sociedade que se chama moderna, que é o papel fundamental do colonialismo na emergência do capitalismo. Ou seja, do tipo de exploração que se deu para aqueles países que não eram os países dos ocidentes, a exploração de seus recursos, a ocupação dos corpos das mulheres e a escravização ou transformação em servidão dos corpos dos homens para o trabalho que serviria para a coroa, para Portugal e para a Espanha, dessa exploração brutal que houve dos países colonizados, teria se dado um excedente de riqueza que permitiu que a Europa se desenvolvesse cientificamente, culturalmente, a ponto de desenvolver sua modernidade. Então, o outro lado da modernidade capitalista deveria ser sempre considerada como sendo o colonialismo, o outro lado da mesma moeda. Mas dentro de toda a história que é contada, obviamente, somente aparece o lado do progresso, do desenvolvimento da ciência e da cultura ocidental, sem lembrar que o outro lado desse desenvolvimento chama-se colonialismo, chama-se depredação, chama-se ocupação de corpos, ocupação de recursos, vilipêndio, despojo, etc.
violência brutal, né? Então, o colonialismo é a outra cara da modernidade e do capitalismo. Essa é uma das, digamos, uma das grandes contribuições dos pensadores e do pensamento latino-americano para poder entender o lugar, o tipo de modernidade capitalista, o tipo da modernidade capitalista, quando se considera desde a perspectiva dos países colonizados, né? Ninguém escapa das hierarquias coloniais em um país que foi colonizado. Se por um lado ainda se considera, obviamente, o elemento de classes como essencial das novas hierarquias sociais, mas se observa que as hierarquias sexuais e de gênero, as espirituais, as linguísticas, as geográficas, as raciais, que dividem o sistema no mundo capitalista, ou seja, um sistema mundo que vai ser, que é heterossexual, que é branco, que é patriarcal, que é cristão, que é militar e que é capitalista, ou seja, são as novas hierarquias que, sociais que, se, que são criadas com o encontro colonial. Vejam que, se dentro da teorias ocidentais o elemento central era as classes sociais, quando se traz à tona as relações coloniais, o que se observa é que há uma diversidade de possibilidades de hierarquização social que tem a ver com religião, que tem a ver com experiências militares, com ocupações geográficas, etc., que são as que definem outro tipo de hierarquias sociais. Dentro deste jogo, claro, o elemento racial é o principal para definir a diferença. Então, o racismo, o patriarcado, os capitais linguísticos, os capitais étnicos, os capitais religiosos, porque ser cristão implica ter um capital diferente do que ser, por exemplo, alguém que tem uma religião de matriz africana, né? Os capitais sexuais, todos eles se articulam para a exploração capitalista e favorecem a acumulação. Eu trouxe aí uma imagem do que aconteceu esses dias no Chile, né? Vocês, a mobilização maravilhosa que teve e essa fotografia é lindíssima. Esta é uma pintura a partir dessa fotografia em que há uma pirâmide que se construiu sobre um monumento de um conquistador ou de um herói chileno dessa história oficial. E há um menino que sobe com a bandeira dos indígenas chilenos, que é um mapuche, levanta a bandeira e dá todo um simbolismo que seria essa grande mobilização no Chile. E é interessante lembrar-se porque agora se abriu uma assembleia constituinte em que a presidenta da Constituição, né, que no Brasil foi Ulisses Guimarães, imagina o Ulisses Guimarães de lá agora está sendo uma mulher indígena que se chama Elisa Loncón, e ela fala qual é o projeto de país ou de Estado que está querendo agora ser construído. Ela diz: obrigado por estarmos instalando aqui uma forma de ser plural, democrático e participativo. Vejam a forma de entender a democracia desde uma perspectiva em que se coloca o sujeito como ser um sujeito plural, não é um sistema político, sino um sujeito que precisa ser plural, democrático e participativo. Por isso, esta convenção vai transformar o Chile em um Chile plurinacional. Já não somos mais estados nacionais como somos estados europeus, que consideraram que havia que unificar o país a partir de um projeto político, cultural, identitário, único. Aqui, o que se propõe é que os estados possam aceitar sua diversidade, isso em Chile, um Chile multicultural, que não viole os direitos das mulheres cuidadoras, que cuidam a mãe terra, que também limpa as águas. Vejam os elementos que se colocam como sendo fundamentais para inaugurar um novo estado, um novo país. Estamos falando de um Chile, que era o país mais ocidental que tínhamos na América do Sul, né? Esse sonho se torna realidade, é possível encontrar esse Chile, né? Então, você vê que está acontecendo na América Latina atos de insurgência que têm como pressuposto a descolonização de nossa história, mas que não acontecem a partir da academia, nem necessariamente do Estado, sino a partir de movimentos sociais que acabam impondo a que os Estados sejam
democratizado socialmente com uma perspectiva desde os povos indígenas ou desde os setores minoritários da sociedade, né? Não podemos nunca esquecermos que talvez um dos movimentos contemporâneos mais importantes tenha sido os zapatistas, né? Eu coloco aí a comandante Ramona e as zapatistas, porque as mulheres sempre tiveram uma importância muito grande nessa luta, ou seja, não são lutas que são essencialmente masculinas, não, as mulheres têm um papel claramente definido. E esse letreiro que coloquei aí diz a forma de Estado que, está, que se propõe como alternativa dentro desse tipo de civilizações ou desse tipo de culturas e comunidades. Está ustedes, vocês estão nesse território zapatista em rebeldia. Aqui manda o povo e o governo obedecem. Veja essa concepção do que seria a democracia para esses povos. Né? É, Zona Norte, que é a região Junta del Buen Gobierno, o que, que significa isso? Digamos, é a comunidade do bom governo. O bom governo era a forma como os zapatistas chamam o que será seu novo governo, e que se opõe àquele outro que vai ser o mau governo, que é aquele governo ocidentalizado, aquele governo que utiliza a democracia, mas sem ser verdadeiramente democrático, que é autoritário, que é de privilégios, é de setores brancos da sociedade, etc. E lá embaixo coloca alguns pressupostos do que é importante, não poderá haver tráfico, não haverá consumo de drogas nesse território, não se poderá explorar a natureza, a madeira, não há a destruição da natureza, que são parte da legislação, das normas que articulam a sociedade, não nesse povo que manda é o povo, não é o governo, e o governo obedece, E nós vivemos em diálogo, em harmonia com a natureza. E são os princípios organizativos, os princípios éticos, os princípios jurídicos de comunidades indígenas que sempre houve e que de alguma forma foram ignoradas, invisibilizadas ou massacradas e destruídas quando se introduziu uma sociedade, uma lógica, uma forma de pensamento totalmente diferente, né? Por isso que quando se fala em outro mundo é possível, uma das referências são os zapatistas, porque são eles os que primeiro começam a pensar um outro mundo possível e que depois se dissemina por diferentes foros internacionais, como o Fórum Social Mundial ou outro tipo de mobilizações em que há uma união, uma mobilização que vem de baixo para cima, em que os setores oprimidos de todo o mundo, começa a identificar-se através desses encontros internacionais e perceber que as mulheres de um país podem ser tão oprimidas como em outros países, e há religiões oprimidas que precisam entrar em diálogos, e há setores da sociedade economicamente oprimidos, e se pensa que é possível um mundo onde toda a diversidade se expressa em uma forma de unidade que não anule a diversidade. Né? Eu gosto dessa imagem do subcomandante Marcos. A ideia do subcomandante também é interessante, porque ele não é o comandante, ele é subcomandante, porque o comandante é o povo. Mas está com uma máscara, ele era da luta armada, ninguém sabia quem era Marcos. E me perguntavam quem você é, você é professor universitário, você é socialista, comunista, quem você é? E ele se identifica aqui, que de alguma forma sintetiza toda a luta nessa perspectiva da diversidade e uma perspectiva decolonial, né? Marcos é gay em São Francisco, uma cidade onde os gays haviam sido reprimidos na década de 60, que foi que origina a parada gay, né? Foi por um evento que aconteceu em São Francisco, então ele já está se identificando com um sujeito que é oprimido, né? Sou um negro da África do Sul, da África do Apartheid, sou asiático na Europa. Europa, nesse momento, oprime profundamente os muçulmanos, por exemplo. Hispânico em San Isidro, que é um bairro rico da Argentina. Anarquista na Espanha, e aí está lembrando-se da Guerra Civil Espanhola e da repressão que se fez contra os anarquistas, palestino em Israel, não preciso nem dizer de que se trata, indígenas nas ruas de São Cristóvão, que é o caso dos zapatistas, um roqueiro na cidade universitária, e começa a ampliar a margem do que seria as opressões judeu na Alemanha, feminista nos partidos políticos. Achei maravilhoso isso, porque os partidos políticos, de modo geral, são profundamente masculinizados, né? A liderança dos partidos, não todos, agora estão começando a haver mudanças, mas se você vê
o Congresso essencialmente de homens brancos, de homens cristãos, de homens com tradições militares, né? Ou seja, exatamente aquele tipo de homem ocidental que representa o sujeito colonial, né? Comunista no pós-Guerra Fria, pacifista na Bósnia, artistas, eles começaram a lembrar todos os sujeitos. Olha essa, dona de casa num sábado à tarde. Qual é o cenário de um sábado à tarde? Um cenário de descanso na família, mas qual é a única pessoa que trabalha num sábado à tarde, que está lavando a louça porque se fez a comida para a família e agora está lavando a roupa? Certamente a dona da casa. É uma forma de imaginar todos os sujeitos oprimidos que podem estar havendo, os camponeses sem terra, os editores marginais, os operários sem trabalho, etc., médicos sem consultório. Uma diversidade enorme dos sujeitos oprimidos que podem ser agora sintetizados por esses movimentos que se organizam de baixo para cima. Então, para poder dar uma leitura disso, é que se fez uma virada epistêmica chamada o giro de colonial, mas que eu prefiro considerar como uma virada muito mais ampla que simplesmente o giro de colonial, como uma perspectiva do Rio que acompanha a tradição do pensamento latino-americano desde o início do século passado, mas, e que pouco a pouco vai articulando todo um discurso para questionar todas a permanência das formas coloniais de relacionamento, ou seja, o fato de termos tido guerras de independência, não significa que a gente se liberou da carga colonial, e essa colonialidade se transforma em relações de poder, em formas de ver o ser, formas de entender o conhecimento, de saber, em formas de se relacionar com a natureza. São relações de poder nas relações colonizadas que estão fundadas no horizonte colonial e que têm como pressuposto a superioridade étnico, racial, sexual e de conhecimento, e não se trata somente de submeter militar e economicamente os indígenas ou negros, ou destruí-los pela força, mas de conseguir que internalizem a superioridade da branquitude, da masculinidade ocidental, da herança judaico-cristã, do saber científico, da civilização e da modernidade do norte ocidental. Trata-se de colonizar a mente e os corpos. Europeu, ocidental, e progresso, é o belo, é o universal, é o democrático, é a norma. Enquanto que o resto é o atraso, é o salvagem, é o violento, é alegal, amoral, irracional, sexualizado. Então, perceba que não é simplesmente questionar a colonização, como que estamos agora impelidos a ter que pensar toda uma nova forma de poder entender esta sociedade e esta diversidade que temos aqui, a partir de nossa situação profundamente negada. Né? A perspectiva colonizadora dos direitos humanos, e agora estou entrando quase na parte final da minha apresentação, achei que valia a pena falar dos direitos humanos como um dos aspectos das relações coloniais. Não, obviamente, o mais importante, há diversas formas de poder, mas me interessa os direitos humanos, porque nesse momento os direitos humanos estão sendo muito esculhambados. Né? E o que quer dizer para o paradigma ocidental sobre essa perspectiva colonizadora dos direitos humanos? Está caracterizada fundamentalmente pela ideia de que há um contrato social entre pessoas racionais e que tem uma validade universal, e parte do conceito de dignidade humana, ou seja, a partir desse momento os direitos humanos são considerados como se fosse formado para pessoas que são racionalmente convidadas a dialogar, que juntas decidem um contrato social, ficam de acordo a respeito das regras que devem ter na sua sociedade, e como foram regras voluntariamente elaboradas por pessoas racionais, podem ter um valor universal, né? Estamos cansados de saber que a história não se dá por esse acordo pacífico, tranquilo, sino se dá base de profundas brigas, mas o pressuposto que está nesse paradigma ocidental é que houve um contrato social que permitiu que a vontade de emancipação dos sujeitos se resolvesse com um acordo coletivo para regular a sociedade. Isso cria uma tensão que os que estudam a relação entre a emancipação e a regulação, há uma tensão entre esses dois conceitos, que a ordem, como se desenvolve a história da humanidade,
qual é a tensão que existe entre esses dois elementos, emancipação e regulação. Emancipação é todas as lutas de libertação, todas as vontades de transformação, mas à medida que os sujeitos sentam e conversam e decidem chegar a algum tipo de acordo, eles começam a criar algum tipo de normas que regularão seus dia a dia, que criarão normas, pressupostos, leis, etc. E essas leis limitarão de alguma forma suas liberdades, mas não vão ser por isso necessariamente sujeitos dominados, já que essas liberdades que foram limitadas racionalmente por esse acordo, agora nos transformam em sujeitos autônomos, incapazes de decidir sobre o nosso futuro coletivamente. Então aí criamos um Estado de direito, um Estado que tem limites para a sociedade, mas também que é um Estado limitado por si mesmo, é um Estado que vai limitar seus poderes e vai limitar as funções do que ele pode ou não fazer. É um Estado que tem limites e está pautado pelo conceito dos direitos do cidadão. Cria-se o conceito de sociedade civil, onde as pessoas debatem seus interesses nas esferas públicas, decidem qual será o rumo que darão para seus problemas, de que forma solucionar, né? e de que modo criarão novos direitos. Ou seja, pressupõe-se uma esfera de diálogo, uma esfera de acordos em que é possível desenvolver direitos. E parte do pressuposto da democracia, da cidadania, ou seja, de tudo aquilo que conforma a ideia do ser humano dentro da modernidade. Outro paradigma contra esse aqui, aquele paradigma que se desenvolve nas sociedades colonizadas, onde não há mediação do contrato social. E que se imagina nessas sociedades que não houve mediação do contrato social pela forma como se deu o encontro civilizatório, em que um era considerado civilizado e o outro era considerado sujeito a ser civilizado, a ser ocupado, a ser dominado? A única mediação possível que há entre o setor que exerce o poder e o setor que é dominado, é pela apropriação e pela violência, ou seja, pela ocupação dos corpos, dos territórios e pela coerção. Em lugar do acordo, em lugar do contrato, o que temos é a violência e o exercício da coerção como a única forma de poder construir a relação entre o Estado e a sociedade, ou como a forma prioritária de construir o Estado e a sociedade. E de que maneira se realiza essa, o que fundamenta e justifica esse tipo de relacionamento entre os setores dominantes e os setores que são oprimidos dentro dessas sociedades, é que se considera que os Estados não têm condições, são totalmente sólidos, porque a forma estatal não foi totalmente acabada, sino porque está constantemente sendo dominada por setores que estão querendo desorganizar a sociedade, como tal, são estados que não têm lei, que é diferente de dizer que vivemos na ilegalidade, somos sociedades que não têm princípio de lei, que não se criaram leis que sejam válidas. Então, eventualmente, em uma situação, o Congresso decide uma decisão e a partir das pressões diversas que existem dos setores econômicos, dos militares, se decide que regime institucional pode ser simplesmente suprimido porque o juiz, sem se preocupar e por puras convicções, toma algum tipo de decisão sem precisar seguir o devido processo legal. Ou seja, são regiões que, mesmo que tenham lei, não necessariamente são consideradas como se tivessem lei, por isso são consideradas alegales, né? São regiões onde não há uma sociedade civil organizada, por isso são selvagens. Não temos princípios organizadores, vivemos sempre em profunda anarquia, não temos territórios, por isso somos facilmente invadidos para que se ocupe a Amazônia, para que forças externas possam organizar ou cuidar de nossos recursos. Não temos presença contemporânea, ou seja, não somos coetâneos à modernidade, se não estamos atrasados, somos primitivos. E nossa situação, finalmente, não é de seres humanos, sino de seres humanos, quase animais, e como tal, todo o ordenamento jurídico, todos os princípios ocidentais dos direitos humanos se aplicam para nós de uma forma muito, muito insuficiente, porque, de fato, ainda nós não nos civilizamos. Então, de alguma forma, os direitos humanos são um modo a mais de colonizar as regiões do terceiro mundo, porque são impostos de cima para baixo através de uma série de valores e de
princípios que não são os princípios que pautam nossos mundos possíveis e nossas histórias locais. Para poder sair, para transformar os direitos humanos em algo que seja contra-hegemônico e não de dominação, se precisaram alguns pressupostos, e agora estou querendo me lembrar do professor Boaventura de Sousa Santos, que nos deu algumas saídas interessantes no âmbito dos direitos humanos, e agora estou terminando, prometo. Ele diz que toda cultura tem uma concepção de dignidade, muito embora nem todas as culturas conservem essa dignidade em termos de direitos humanos. Quando a gente considera que todo ordenamento dos direitos humanos, quando vem de cima para baixo, porque estão empurrando um conceito de dignidade que foi forçado para um tipo de sociedade pautada, por exemplo, no individualismo, o que devemos lembrar é que todas as sociedades têm um conceito de dignidade. Por exemplo, a ideia do bom viver, que é típica dos povos andinos e que está sendo disseminada por todos os países, é um conceito de dignidade humana. É impossível você ter uma vida digna se você não vive também em harmonia com a natureza, por exemplo. É importante, então, identificar similaridades para poder estabelecer um diálogo entre as culturas, né? É importante identificar similaridades para unir as preocupações sobre a dignidade humana, designações, conceitos, visões de mundos que podem ter preocupações, aspirações semelhantes ou mutuamente inteligíveis. Estou lendo o Boaventura de Sousa Santos. O que ele está dizendo? A única forma de poder estabelecer um diálogo entre culturas que são diferentes, por exemplo, a cultura ocidental e a cultura e as culturas do outras da humanidade é partir da ideia de que todas temos um conceito de dignidade que não se vai expressar necessariamente em termos de direitos humanos, mas são princípios importantes que sejam levados em conta e que devemos conhecê-los para ver de que maneira podemos estabelecer um diálogo entre as diferentes culturas, né? Eu coloquei aí uns desenhos, são todos corpos nus. Se lembram da carta do Pero Vaz, em que olhava para as vergonhas, é que são todas pessoas que não têm, em que a ideia da vergonha ou aquela moralidade a quem olha. Maternal, a diversidade, ou seja, é uma leitura totalmente diferente do que poderia ser o olhar sobre o nu que chegou de cima para baixo através da mediação da lente e da moral judaico-cristã na colonização. Outra premissa para esse diálogo intercultural, segundo Boaventura, ele diz que nenhuma cultura tem uma concepção completa da dignidade humana. Todas as culturas são incompletas e problemáticas nas suas concepções de dignidade humana. É interessante. Primeiro, ele fala que toda a sociedade tem um conceito de dignidade humana. O segundo pressuposto é dizer que temos que partir da ideia, porém, de que todas as nossas concepções são incompletas, tanto as concepções ocidentais quanto as concepções que podem ocorrer nos países fora do eixo da dominação ocidental. Também eles têm concepções de dignidade humana, mas que podem ser também concepções que Pronto, pedimos desculpas, a professora Vivian teve algum problema de conexão na parte final de sua fala, vai retornar dentro em pouco. Para a gente seguir no ritmo, no fluxo, né, acho que a gente pode, enquanto ela retorna, para fazer essa finalização, já que ela já estava no desfecho, ouvir o professor Rondon, né, para a gente seguir dando continuidade aos diálogos,
e no retorno de Vivian, a gente faz esse fecho. Pode ser, Rondon? Tranquilo. Tranquilo. Gente. Maravilha. Ela estava nos finalmente, mas daqui a pouco pois a Débora está com a gente aqui. Bom, gente, então, boa tarde ou boa noite já, né? É, então, hoje eu estou aqui nas condições de também o expositor da aula, dialogar com vocês, do nosso curso. Então, muita alegria estar aqui nessa condição. E talvez eu vá fazer aqui com vocês um exercício de volta ao passado, né? É, eu fiquei pensando bom, sobre o que eu falaria, né? Tantas as possibilidades com o tema que nós escolhemos para o curso, mas eu resolvi fazer um pequeno exercício de memória, né? Já que falamos tanto em tradições, em recuperar as tradições, de uma linha de pensamento, um conjunto de pensadores, pensadoras, não é? Muito antes do decolonialismo, ou do descolonialismo, ou do pós-colonialismo, que aqui no Cone Sul do nosso continente começaram a pensar, né, um pouco ou muito a ideia de América Latina, ou de Ibero-América, enfim, os conceitos são variados. Mas é a partir deles que eu vou trabalhar, né? Então, pensar um pouco essas questões com vocês e fazer um exercício aqui de rememoração. A professora Vivian já me colocou uma série de questões que, que a gente talvez fosse colocar aqui. E de pensar, então, vou voltar lá no comecinho do século XX e escolhi, poderia ter escolhido autores brasileiros, autores bolivianos, autores peruanos, centro-americanos, enfim, das mais diferentes matizes, que de alguma maneira já no final do século XIX começaram a se colocar, né, um problema, ou seja, o que será que nos identifica? Né? Ou seja, uma sensação de que não éramos europeus. Eu estou falando aqui de jovens brancos, né, que muitos daqueles filhos das elites latino-americanas pós-independência, não é? Já depois da divisão que as elites fizeram, após as bravas guerras, principalmente na América Hispânica, não é? Das bravas guerras de independência, né? Mas que depois foram destruídas pouco a pouco pelos processos de apropriação por parte da elite local. E já no final do século XIX, esses pequenos jovens começam a pensar, bom, de fato, se nós não somos europeus, se nós não somos ingleses, se nós não nos identificamos com esse país do norte que incorporou a cultura anglo-saxã, o que nós somos? O que nos identifica? E o que nos identifica, então, é uma tradição, a tradição negra, a tradição indígena, mas que vem, obviamente, isso é inegável na nossa formação, né, marcada, né, pela imposição da cultura ibérica, ou, para alguns, da cultura latina. Ou seja, ao nos filiar, não é, a essa tradição, o conceito de América Latina, né, nos remete a uma tradição muito antiga que vai se contrapor já na cabeça desses jovens poetas, escritores, intelectuais, não é? Artistas, enfim, não é? Longe dessa tradição que se consolidou na modernidade, que é a tradição anglo-saxã. Primeiro na Inglaterra, primeiro império, grande império imperialista, colonial do mundo, e depois, mais no século XIX e XX, estadunidense. Né? Ou seja, essa cultura pragmática, essa cultura materialista, essa cultura capitalista, né? Mas na profundidade desse conceito, assim, não apenas as relações de mercado, mas as relações da formação de uma subjetividade. Uma sociedade que se afirma, e aí se afirma enquanto sociedade, não é? E esse conceito eu queria que a gente trabalhasse, não é? Para se diferenciar das tradições medievais ou daquilo que esses povos se encontravam nos países em que iam conquistando, em que iam dominando, em que iam explorando, não é? Se colocavam a ideia de sociedade, como a professora Vivian expôs, né? Uma reunião de indivíduos que, por interesse,
resolvem se juntar para formar esse coletivo chamado sociedade. Essa ideia é fundamental. Quer dizer, pensar os valores que estão por trás desse conceito de sociedade, entendido, repito, como essa reunião de indivíduos, né, que se unem, né, por interesses diversos, né, seja para garantir a sua vida para alguns, seja para poder ter uma boa vida, ou por sei lá por quê, que um belo dia se reuniram e formaram a tal da sociedade. É essa mentalidade pragmática, materialista, comercial, que nós chamamos de capitalismo, que fundamenta, então, essa cultura anglo-saxã, e que esses autores e autoras começam a questionar e dizer, não, nós não pertencemos a essa tradição, né, que está se materializando com toda a força no nosso irmão do Norte, os Estados Unidos, não é? Mas nós não pertencemos a isso. Nós somos outra coisa. Nós pertencemos a uma tradição muito mais espiritualista pelos povos que nos formam, uma tradição muito mais apegada a outros valores que não esses, né, divulgados e propagados por essa mentalidade da sociedade, enfim, anglo-saxã, mas pertencemos a outra coisa. E esse desafio de tentar compreender e construir essa identidade que esses sujeitos se colocam no começo, no final do século XIX, começo do século XX, que na ideia de América Latina, ou para alguns, de Ibero-América. Ou seja, é essa contraposição aos valores dessa modernidade capitalista anglo-saxã que pouco a pouco vinham, né, se impondo sobre os nossos povos, sobre as nossas comunidades, do modo mais geral. Um deles, e é bom, como eu disse, eu poderia escolher autores de vários lugares, pensadores de vários lugares para dialogar, mas fui aqui num país vizinho, a Argentina, porque lá encontrei e encontro sempre uma longa tradição dessa discussão. Né? E eu fico assustado com o desconhecimento, a não ser nos círculos mais específicos que discutem as questões ligadas ao nosso continente, América Latina, etc., né? Seja das ciências humanas ou de outros lugares, das artes, enfim, mas o desconhecimento que nós temos, não é, sobre esses autores, sobre essas autoras. Ou seja, nós temos toda a nossa tradição, que as colegas e os colegas que vieram antes denunciaram, né, no nosso curso, da tradição europeia, eurocêntrica, estadunidense, e hoje nós migramos para uma discussão muito rica, muito relevante com os pensadores, por exemplo, asiáticos e africanos, não é? Mas continuamos com esse esquecimento dos pensadores vizinhos, com as pensadoras vizinhas. Né? Isso me assusta um pouco, e por isso eu fiz essa provocação de buscar aqui do lado, né, na nossa nação co-irmã, né, em que se alimenta uma rivalidade ridícula e absurda, né, na Argentina, um pouco essa tradição. E eu começo lá atrás, no começo do século XX, com um sujeitinho chamado Manuel Ugarte. Manuel Ugarte é uma figura muito interessante, que no começo do século XX, veja, num tempo que você não tem rádio, não tem internet, a imprensa escrita é muito precária ainda, o telefone está se instalando, ou seja, as comunicações se dão pelo correio, não é? Pelo telégrafo, né? Essas coisas. Manuel Ugarte nos escreve lá na Argentina, do começo do século XX, alguns livros. A Pátria Grande, A Nação Latino-Americana, né? A Minha Campanha Hispano-Americana. Ele que era um poeta, ele que era um grande escritor, de repente começa a se colocar essas questões e materializar isso em livros. E esses livros começam a ser vendidos por todo o continente americano. Veja, eu estou falando do começo do século XX. E Manuel Ugarte, então, começa a ser convidado a falar em vários espaços, acadêmicos ou não, nas universidades, mas também espaços comunitários, não é, de todos os países aqui da América, do México para baixo, não é, sobre os seus livros. E começavam a, ainda obviamente restrito ao meio intelectual, ou aos jornalistas, advogados, enfim, né, esse meio mais acadêmico, a essas questões que ele colocava nas suas obras, sobre a questão da Pátria Grande, a nação latino-americana, a Ibero-América, enfim, essa tentativa de construção dessa identidade.
E a força do pensamento de Ugarte foi tão impressionante, quer dizer, ainda hoje, que em muitos lugares, né, o Departamento de Estado norte-americano comunicava às embaixadas, e obviamente com os governos locais sempre aliados aos ingleses e sempre aliados aos estadunidenses, já desde o século XIX, começo do século XX, e Ugarte era proibido de falar em vários países. Ele descreve isso num livro que ele chama Minha Campanha Hispano-Americana, em que ele vai descrevendo um pouco nas suas viagens, suas palestras, seus encontros, suas conversas por todo o continente, né, no começo do século XX, lá para 1920, 30, não é? Em que, em vários países, ele era recebido com festa, né, e em outros países ele era proibido. Ele desembarcava no porto e a autoridade local a dizer, olha, aqui você não pode falar porque você é um conspirador, porque você é um... né, está com essas ideias anti-americanas, né, entendido aí contra os Estados Unidos, e aqui você não pode falar. Veja, eu estou pensando no começo do século XX. Né, e impressionante pensar que um escritor de livros, não é, teve essa força e esse impacto, né, nos meios intelectuais, nos meios liberais, vamos dizer assim, né, dessas, desses círculos, né, da imprensa, etc., etc., de ameaçar ou de ser considerado uma ameaça, né, para o Departamento de Estado estadunidense. Então, Ugarte tem uma tese que eu queria pensar com ela, a partir de duas teses que eu acho interessante. A primeira é em que ele diz lá, né, numa das suas obras de 1920, diz, olha, América, nós, enquanto latino-americanos, até agora nós tivemos a liberdade de não ser. Nunca a liberdade de ser. Nós sempre fomos descritos por aquilo que nós não éramos. Nós não éramos civilizados, nós não éramos corteses, como Vivian descreveu agora há pouco para vocês. Mas nunca nós construímos uma identidade daquilo que nós somos. Né? Ou seja, esse era o grande desafio que esses primeiros pensadores se colocavam. Né? Ou seja, o que nós somos enquanto latino-americanos? Ou seja, nós sempre nos definimos por aquilo que nós somos, por aquilo que não somos. Mas o que de fato nós somos? E talvez esse seja um grande desafio que nos coloquem até hoje, não é? Para nós pensarmos enquanto essa grande comunidade, e aí eu vou brincar com o conceito de comunidade, porque ele vai ser importante para mim, né? E não a sociedade, em contraponto à sociedade, essa grande comunidade latino-americana. Ugarte figura... Eu fiz aqui umas anotações para não me falar muito tempo, né, para não me perder. Faz parte, então, dessa primeira geração. Né, de geração que acabou caindo num esquecimento, não à toa. Não é? Inclusive, do ponto de vista pessoal, muitos desses, inclusive o próprio Ugarte, acabou morrendo em situações, uns dizem que foi suicídio nos anos 50, em um alto exílio na França, porque... né, porque passou, parou de ser lido, parou, seus livros pararam de ser publicados, né? Assim como outros, como Rodô no Uruguai, né, com o arielismo, enfim, e outros escritores importantes dessa primeira geração, vamos colocar assim, que começa a se questionar e tentar construir, ou seja, um pouco dessa identidade. Mas eu não posso deixar de falar disso quando isso ganha materialidade. É inegável que nessa parte sul do nosso continente, essa ideia de uma construção de uma nacionalidade começa a ganhar força, inegavelmente, a partir de dois fenômenos históricos, eu vou me limitar aqui à nossa região. Né? Ao governo Vargas no Brasil e ao governo de Perón. Né? Essas duas figuras são fundamentais para a gente entender, do ponto de vista estrutural, do ponto de vista político, econômico, cultural, geográfico, não é? A ideia de uma formação, né, de uma nação, né, autônoma, mas nos seus projetos de governo, nas suas ações, né, centradas numa figura até então esquecida, né, dos nossos discursos oficiais, que é a ideia do trabalhador, por exemplo. Né? Veja, nós viemos de uma tradição da escravidão, da vassalagem, e de repente tanto Perón quanto Vargas colocam essa figura do homem comum, do trabalhador, não é, como um sujeito central da nação argentina, da nação brasileira ou das nossas nações. Mais do que isso, começam de um ponto de vista prático, e Perón coloca isso em 1950,
53, um discurso já no final do seu governo, do seu segundo governo, quando perguntam para ele, bom, o que será da América Latina no século XXI? E Perón diz em 1953, o século XXI ou nos vai encontrar unidos ou nos vai encontrar dominados. Repito, Perón dizia então em 53 que no século XXI ou estaríamos unidos ou estaríamos dominados. E muitas vezes nós nos referimos às ditaduras militares dos anos 60 no Brasil, dos anos 70 nos outros países, como grande desconstrução desses projetos, mas a gente esquece que esses projetos, de fato, começaram a ser destruídos em 1954, com o suicídio de Getúlio Vargas, e em 1955, né, um ano depois, né, um ano e um mês depois, exatamente, um foi em agosto, outro em setembro, da deposição de Perón. Não é, para uma tal revolução libertadora. Então, esse é um tema muito interessante também que esses autores vão retomar. Dizer, olha, o que significa liberdade para nós latino-americanos? Né? O que tem significado essa ideia de liberdade? Né? A gente vê todos os dias, os Estados Unidos bombardeiam vários países do mundo dizendo que vai levar a democracia, vai levar a liberdade, vai levar, né, para esses países tomados pelas ditaduras. Esse é o grande discurso do Império. Né? Quando eles invadem, quando eles conquistam, quando eles dominam, é levar a liberdade. Então, a Revolução Libertadora na Argentina e o golpe que levou ao suicídio de Vargas começam a desmontar esses primeiros esboços de construção de uma identidade nacional no nosso continente. Só que aí, volto para a Argentina, isso provocou, nessa geração dos anos 50 em diante, do ponto de vista intelectual, do ponto de vista da construção teórica, não é? A necessidade da afirmação dessa ideia de nacionalidade latino-americana. Não é? Ou seja, isso foi acirrado a partir... Bom, havia uma pequena experiência do que poderia ser uma potência, essa identidade, essa construção nacional, essas... Né? Que englobava pela primeira vez nos seus projetos as mulheres. Vamos lembrar que o voto feminino no Brasil se instala no governo Vargas e também na Argentina, não é? No governo Perón, os direitos dos trabalhadores, as primeiras políticas com todos os seus limites, a gente tem que levar também em conta os limites dessas pessoas do seu tempo, de políticas indígenas, não é? De pensar nos povos tradicionais, nos povos originários, ainda de uma maneira que nós questionamos hoje, mas pela primeira vez se colocam essas questões, não é? Então, essa geração que vem depois, a partir dos anos 50, começa a levar isso a sério e a desenvolver toda uma série de teorias para entender, né, ou seja, para afirmar essa construção dessa nação latino-americana, que se dá país a país, mas se dá país a país construído dentro dessa identidade. E a gente não está falando aqui, eu vou citar um autor chamado Jorge Schlimberg, do que ele chama de um nacionalismo oligárquico. Que esse nacionalismo que a gente vê hoje, Brasil acima de tudo, camiseta da CBF, não é isso que eles estão dizendo. Um outro sujeito importante, depois a gente vai colocar tudo lá no chat para vocês, né, no Google para a gente, é Juan Arregui, Hernández Arregui. Hernández Arregui vai escrever várias obras chamadas Imperialismo e Cultura, O que é o Ser Nacional, Nacionalismo e Liberação, em que ele vai definir esse nacionalismo. Então diz o Arregui: nacionalismo é a teoria e prática da política nacional que unicamente pode encarnar-se na atividade revolucionária do povo. Ele está se contrapondo a essa ideia de um nacionalismo das elites, que é esse que a gente vê no Brasil todos os dias. Então ele vai dizer: nacionalismo é a teoria e prática da política nacional que unicamente pode encarnar-se na atividade revolucionária do povo. Esse é o grande desafio. Ou seja, o que significa construir esse ser nacional? Porque ao mesmo tempo que eles criticam, né, as políticas do capital, né, eles vão criticar também os comunismos do seu tempo. Lembra que a gente está no tempo da Guerra Fria. E eles estão tentando construir uma terceira via, um terceiro caminho, o chamado terceiro mundo, os países não alinhados. Esse era o grande projeto. Né? Ou seja, nós não somos a União Soviética, nós não queremos ser também satélites dos Estados Unidos, nós somos uma outra coisa. Né? E essa outra coisa, né, a vida das pessoas se dá na nação, na região, na cidade.
É aí que a vida se dá. Então é preciso entender, né, esse ser nacional a partir dessa regionalidade, desse sentimento territorial, né, que nos une, que nos forma. E a partir daí podemos pensar, né, essa identidade maior latino-americana. Por isso a ideia de nacionalismo, né, uma ideia tão maltratada, tão desgastada pelas nossas elites, mas que nesses autores tem um papel central para entender esse território, esse ambiente cultural, esse ambiente espiritual, vamos chamar assim, onde se dão as nossas relações, onde se dá a nossa formação, não é? Enquanto sujeitos, enquanto nação, enquanto comunidade. E essa é a ideia central. É. Ou seja, para se contrapor à ideia de sociedade anglo-saxã, imperialista, capitalista, o que esses autores vão afirmar é a necessidade da construção ou da reconstrução de uma comunidade nacional, né? Que é uma coisa totalmente diferente. Uma comunidade não parte do pressuposto de indivíduos isolados, mas uma comunidade parte do pressuposto da coletividade, né? O que é muito diferente. Uma coletividade que tem, né, uma identidade espiritual, uma identidade cultural e territorial. Então, a partir desse grande projeto de uma reconstrução de um nacionalismo, o que se tenta fazer nesse momento, né, se colocar os nossos países, mas também o nosso continente latino-americano, em pé de igualdade. Recuperando essa ideia, né, que eu vou brincar aqui, lá do discurso de Perón, ou estaremos unidos ou estaremos dominados. Esse é o grande desafio. Bom, mas como é que se deu essa dominação? Essa dominação, claro, primeiro se deu de maneira direta, como a gente está cansado de saber, pelas ditaduras, pela própria conquista, pela própria invasão, né? E, reincidentemente, no século XX e XXI, pelas ações dos Estados Unidos em nossos países, né? Seja pela economia, seja pelas tropas militares, etc. Mas um lugar onde é fundamental perceber isso é na cultura. Então, aí vou para o meu terceiro personagem, que para mim é o mais caro, é o mais, como eu diria, afetivamente interessante, não é? Que é Arturo Jauretche. Arturo Jauretche é uma figura muito estranha, muito engraçada, é um político, ele foi um intelectual, um sujeito do século XX, aquilo que, né, os franceses chamariam do intelectual engajado, não é? Ou seja, um sujeito de ação, um sujeito de teoria, né, dos debates, dos grandes confrontos. Arturo Jauretche, então, escreve um livro em 1954 chamado Os Profetas do Ódio, e na sua terceira edição, em 67, ele coloca lá um adendo chamado Colonialismo Pedagógico, um pequeno ensaio que ele faz. Quem são os profetas do ódio? É justamente o que ele chama de inteligência. Ou seja, esses intelectuais que habitam as nossas universidades, os nossos meios de comunicação, os nossos debates oficiais, os órgãos de governo, né, que pensam a partir de uma mentalidade colonizada, que não conseguem pensar de outra maneira que não seja a partir do modo de vida imperial, como chamam mais recentemente o Brandt e o Ulrich Brandt, né, no seu livro Modo de Vida Imperial. Eles só conseguem pensar a partir dessas categorias, porque essas categorias foram as que nos formaram. Né? As categorias do império, as categorias das colônias, é que nos formam nas igrejas, nas escolas, nas famílias, nos meios de comunicação. E esses lugares todos têm os seus porta-vozes. E esses porta-vozes é que vão formando as políticas educacionais, as políticas culturais, as políticas de Estado, as políticas de governo, as políticas econômicas, né? E vão nos formando a pensar o mundo só a partir dessas categorias. É o que Jauretche chama de colonialismo pedagógico. Ou seja, o grande desafio que ele se coloca é como é possível, então, romper esses processos tão fortes e tão sutis, porque não é uma invasão militar, uma dominação econômica que você enxerga, mas é um processo que se dá no cotidiano, nas nossas estruturas, nas nossas relações, da formação do nosso modo de pensar, de sentir, de ver o mundo, de agir no mundo. Jauretche, então, já nos anos 50 e 60, coloca essa questão de, olha, é preciso, então, primeiro, identificar
racionalmente esse colonialismo pedagógico, mas desmontá-lo em todas as suas dimensões. Ou seja, desmontá-lo nos espaços de vida. E como é que nós fazemos isso? Nós fazemos isso, entre outras formas, afirmando a ideia da nação. A ideia, né, desse nacionalismo revolucionário que esses autores se auto-identificam, não é? Que nos remete ao nosso território, à nossa cultura, à nossa espiritualidade, às nossas formas de ser, de viver, não é? De existir no mundo. Ou seja, recuperar de alguma maneira. Então, veja, muito antes do decolonialismo, do descolonialismo, esses autores estão dizendo, olha, é preciso recuperar essas questões. Porque senão nós continuaremos pensando como esses intelectuais, esses formadores, né, que alimentam todos os dias o colonialismo pedagógico em todas as dimensões da vida, sem nós percebermos. Então, quando a gente ouve, liga uma rádio e uma rádio toca música americana, você vai no cinema e tem filme americano o dia inteiro, você liga Netflix e não sei o que é filme americano. Você, né? As escolas gastam várias e várias e várias, né, séries para discutir a história da África, a história da Europa, a história não sei das quantas, e chega só lá depois, nesse século, no, sei lá, no sétima série, né, de todo o ensino médio, no ensino fundamental, na sétima série, depois no ensino médio, para discutir, olha, vamos discutir agora a história da América. Né? Como professora Vivian, muito a partir do olhar do colonizador, ainda, infelizmente. Né? Então, todas as dimensões, nas igrejas, né, outro dia eu estava vendo uma página do Instituto Liberal. O Instituto Liberal fazia elogios a novas formas de religiões protestantes que têm chegado no Brasil aos montes, né, pentecostais, que têm trazido para a gente o modo de vida estadunidense, de valores como a meritocracia, o empreendedorismo. Veja. Estavam empolgados com as igrejas neopentecostais porque estavam trazendo com elas o modo de vida americano, não é? Norte-americano, estadunidense. Então, veja, é isso que se chama, o que Rauretti chamava de colonialismo pedagógico. Então, veja, essa questão é fundamental para a gente pensar. Ou seja, da onde pensamos? Pensamos no nosso território, como os decoloniais falam hoje. Mas será que é possível se pensar a partir desse grande território? Esse é o desafio. Desse território-nação. E desse território-nação latino-americano, pátria grande, como esses autores sempre propuseram? Será que é possível, né, nós pensarmos a partir daí? E aí esses autores vão dizer, olha, só que se cometeu sempre um grande erro nessa construção. Desde Bolívar, ou San Martín, ou dos libertadores, sempre se pensou essa unidade, não é? A partir dos governos. Então os governos fariam essa grande articulação entre, não é, os países, as nações latino-americanas, e construiríamos essas unidades. Foi assim desde os tempos da libertação, com o sonho da pátria grande bolivariana, depois, mais recentemente, com os países não alinhados, a ideia de terceiro mundo, nos anos 80, o parlamento latino-americano, Mercosul, mais recentemente agora, né, no grupo de Puebla, enfim, tentativas das elites dirigentes políticas em construir essas identidades, as elites progressistas que pensam nessa questão da nossa unidade latino-americana, que vem dessa tradição, não é? Mas o erro é que essa construção, para de fato se transformar numa questão real, de fato, ela precisa se dar pelos povos e não pelos governos. Então, talvez o grande desafio que esteja colocado para nós hoje, né, que pensamos a partir dessas perspectivas, a construção da nação latino-americana, né, a partir daquela velha, vou repetir até a gente decorar, a velha máxima de Perón, na qual eu acredito, né? Ou seja, ou estaremos unidos no século XXI, ou seremos dominados, não é? Mas essa unidade se dá através dos povos, se dá através das culturas, das espiritualidades, das nossas identidades territoriais. Ou seja, o grande esforço seja, primeiro, então, desmontar o tal do colonialismo pedagógico nas suas mais diferentes dimensões. Aqui a gente está num centro de educação, talvez seja um lugar privilegiado para se fazer isso, não é? Quando a gente vê hoje toda a tentativa do Ministério da Educação, desde o governo Temer, impor políticas nacionais, as BNCCs, a formação de professores, não é? Ou seja, programas fechados nacionais para serem aplicados
independente das identidades regionais, locais, que atende a interesses do mercado, interesses do Banco Mundial, para atender os índices de aprovação do PIS, ou seja, tudo, né, para atender o mercado e a lógica colonialista, né? E as nossas escolas, muitas vezes, os nossos sistemas de ensino, de maneira subserviente, porque não sabem pensar de outra maneira, porque aprenderam a pensar assim, o esforço é se adaptar a essas políticas, é tirar a melhor nota no ENAD, tirar o melhor índice no PISA, atender aos índices, etc., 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 não é? E não conseguem pensar que a nossa construção pode ser feita de outra maneira, né? Que a nossa construção, o que é uma educação de qualidade, né, não é nada disso do que nós aprendemos nesse conceito de qualidade que também vem do mercado, né? Mas para isso é preciso nos descolonizarmos pedagogicamente, como diz Rauretti. E aí, só para a gente fechar, eu encurtei minha fala para a gente ter um tempo de debate, depois a gente pode retomar algumas questões, se vai ficar muita coisa aberta, mas eu queria mais provocar vocês para lerem esses velhinhos também. Né, os autores da Argentina, do Uruguai, da Bolívia, do Peru, tá, da Centro-América, né, e tantos outros lugares que desde os começos do século XX, mas principalmente nesse movimento dos anos 50, 60, 70, já anunciavam uma série de questões e desafios que hoje, né, nos são provocadas por autores chamados decoloniais. Ou seja, é preciso resgatar as nossas tradições também. A gente fala tanto em tradições, é isso que eu queria brincar, né? As nossas tradições intelectuais, né? Ou seja, de onde viemos? Não somos os primeiros a estar pensando essas questões, né? Já desde o final do século XIX, muita gente aqui no Brasil, inclusive, nem falei dos brasileiros, de Álvaro Vieira Pinto, Darcy Ribeiro, não é? Paulo Freire e Anísio Teixeira, enfim, tantos outros, né, que a gente poderia, Florestan, enfim, que estão tentando pensar essa questão. E acho que é importante para a gente, antes de, ou concomitantemente, que entramos, mergulhamos nos estudos decoloniais, que são importantes e trazem questões relevantes para a gente nesse momento, mas conhecer um pouco, né, essas nossas tradições, né, daqueles que também já pensaram, já nos colocaram um desafio de construção, daquilo que para mim é uma questão que me move todos os dias, né, ou seja, de como construir essa identidade nacional, essa identidade latino-americana, não pelas oligarquias, não pelas elites, como sempre foi feita, né? Não com a camisinha da CBF, nem com a Brasil acima de tudo, ou Brasil ame ou deixo, mas essa identidade popular, como o Vivian colocou muito bem, começando com a imagem do carnaval. Veja, alguém fala aqui do carnaval do Uruguai, eu vou terminar. O carnaval do Uruguai é o maior carnaval do mundo, em tempo, são 45 dias, é maior que o São João de Campina Grande. E a gente nem sabe que existe, muitas vezes nem sabe que existe carnaval no Uruguai. Né? Carnaval de rua, carnaval de tablado, carnaval de... Né? Então, a gente não conhece as nossas tradições, a gente não conhece os nossos países vizinhos, as nossas músicas. Né? Isso é um processo de apagamento constante dessa memória. No cinema, nas rádios, nos meios intelectuais, nos programas... Veja, enquanto nos programas jornalísticos... Né? A gente sabe muito mais do que, sei lá, do que acontece com a família real inglesa do que, sei lá, acontece aqui na Argentina ou no Peru nesse momento. Por quê? Porque é isso que nos vendem. É isso que nos atrai. E nos atrai porque somos formados a partir dessa lógica colonial. Então, esse exercício de se perceber colonizado, não é? E de investir nesse processo de desconstrução intelectual, sentimental, sensorial, né, sensorial, né, de se libertar desse processo colonizador, não é? E enfrentá-lo. Mas enfrentá-lo numa lógica não individual, né, do herói moderno, europeu, mas a lógica da comunidade. E aí, acho que é um pouco esse espírito que a gente quis desenvolver nesse curso, talvez a sua informalidade, a sua, né, falta de seriedade acadêmica do ponto de vista de dos ritos, dos, né, a gente aqui brinca, fala, mas a ideia de construir uma comunidade, né, uma comunidade nacional, e aqui tem gente do Brasil inteiro, se, né, nesse momento, comunitariamente conversando, dialogando sobre essas questões. Acho que essa experiência do curso, ainda que digital, ainda que virtual, ainda que limitado por todas as tecnologias, é um pouco esse espírito que a gente estava pensando. Então, a minha fala de hoje é um pouco nessas provocações,
né, para que vocês façam esse trabalho arqueológico, não é? Ou ancestral, de buscar um pouco também esses autores, essas autoras, esses homens e mulheres de ação, não é? Que tentaram já há muito tempo e tentam, e essa tentativa é sempre renovada, como a gente está vendo agora no Chile, em vários outros países aqui, né, do nosso continente, não é? De construção das suas nações multinacionais, plurinacionais, diversas, não é? Mas também latino-americanas, né? Eu queria que um dia a gente tivesse um grande carnaval aqui no nosso continente, com as mais diferentes formas de fazer isso, mas todas, né, motivadas por essa ideia dessa grande comunidade, né? E romper com a ideia de que somos indivíduos e vivemos em sociedade e blá, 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 mas a construção dessa comunidade organizada, como diria, eu estou falando muito dele hoje, porque para mim é uma figura muito cara, muito importante, né, que é o General Perón. Com todas as suas contradições, como todas as grandes lideranças que já passaram por esse planeta, não é? E tão mal, tão atacado também na nossa tradição intelectual, né? Principalmente por esses intelectuais que, né, são os porta-vozes de Washington, né? Eu me lembro sempre, vou terminar com isso, de um livro clássico nos anos 80, eu que sou mais velhinho aqui, do Francisco Verfort, que falava do populismo na América Latina, né? Um grande intelectual uspiano, à época de esquerda, né? Fundador do PT, né? Que arrebentando com o peronismo, com o varguismo, que eram governos populistas, o trabalhismo, o justicialismo, né? E que isso aí nada era populismo. E populismo é um conceito que ficou negativo por toda a vida, né? Para falar dos governos populares latino-americanos. Coincidentemente, né? Vou terminar com esse exemplo. Francisco Verfort depois foi secretário de Cultura do governo neoliberal de Fernando Henrique Cardoso. Aquele que criticava as experiências peronistas, varguistas, como populismo, e cunhou esse termo populismo como algo negativo em uma longa tradição intelectual brasileira, né, que lia esses autores, depois se transformou em ministro da Cultura do governo neoliberal. É um pouco disso que a gente está dizendo. Então é preciso ler sem preconceito, é preciso se abrir essas leituras dos velhinhos e as velhinhas do passado e buscar neles também inspirações, assim como nos mestres dos terreiros, assim como os xamãs, também nos nossos xamãs intelectuais, dos nossos irmãos e irmãs latino-americanos. Era um pouco isso, gente, desculpa o tempo. Obrigadão. Obrigado, Rondon. Obrigado, Vivian. Que bom, conseguiu voltar, né? Estar conosco novamente. Pelas falas absolutamente incríveis, né? Como há de ser, que nos provocam, nos incitam, nos convocam a pensar criticamente sobre a realidade latino-americana, ladino-americana, né? Desse grande continente que nos aproxima, que nos forja, enfim. E nós temos aqui uma série de questões. Né, vamos tentar fazer um bloco, para além dos elogios, que são muitos, né, a Vivian e ao Rondon pela exposição, pelas falas interessantes e análises. E eu vou tentar, enfim, trazer para a gente brevemente tratar delas nesses minutos que nos restam. Né? Então, vamos lá. Primeira questão tem aqui da Malu Stanque, Malu que vai estar com a gente na semana que vem, na segunda. Né? Ela faz uma pergunta à professora Vivian: como podemos articular a ideia de bem viver para pensar nos direitos humanos pautados a partir de outras noções de dignidade da pessoa humana? Né? Na sequência, Malu seguia, acho que tem uma outra questão que aparece aí para os dois. Como podemos pensar nas concepções de nação abrindo mão do projeto moderno colonial de nação? Como é que a gente torce, como tensiona essa ideia de nação e nacionalismo, nacionalidade, para pensar a constituição de um outro projeto? Temos mais uma questão aqui da Aline Guerra, né, que pergunta ao professor Rondon: como o senhor vê a exclusão dos movimentos socialistas, comunistas e anarquistas desse projeto nacional moldado por Vargas, em especial durante a ditadura do Estado Novo? Acho que, para a gente começar... só uma outra coisinha, né? Luciana Figueiredo pergunta o nome do autor que trata do colonialismo pedagógico. Rondon, se puder repetir.
Né? Coloco lá no chat. Pronto, maravilha. Então, para a gente começar esquentando, né, acho que já está bom. A gente segue na sequência depois. Pode falar, Vivian. Obrigada, querido. Então, obrigada pelas perguntas. Caiu, mas caiu no finalzinho, então não importa, não teve muita coisa que foi perdida. São duas perguntas bem importantes. A primeira que fala do bom viver e de direitos humanos, está falando de um princípio que é fundamental para os povos indígenas e que começou a ser introduzido como um princípio que deveria ser universalizado de baixo para cima, no sentido de que é um princípio que significa... conceito de bom viver é muito difícil de ser traduzido, né, gente? Porque não é um conceito, não é uma experiência de vida, é uma forma de viver a sociedade. Então, não, é difícil traduzir as coisas em conceito, é uma coisa muito, muito da academia. Então, mas de que forma considerar o bom viver com direitos humanos? Eu acho que a partir do conceito de dignidade, para os povos indígenas, a dignidade é uma coisa que está relacionada estreitamente com a harmonia com que se vive com a natureza, com a forma de poder dialogar com a natureza, com a comunidade, com o relacionamento com a terra e com a sociedade de uma forma que não seja predadora. De que forma relacionados com direitos humanos, de fato, de alguma maneira está sendo relacionado? Em 2007, as Nações Unidas reconheceram a Declaração Universal dos Direitos dos Povos Indígenas, né? Aquela declaração que foi que em 48 é feita para a humanidade toda, em 2007 é feita para especificamente incluir o reconhecimento dos direitos dos povos indígenas, e não é uma inspiração que vem das Nações Unidas para o resto do mundo, sino vem dos países, exatamente daqueles países que estavam no debate dos estados plurinacionais para ser colocado dentro de uma agenda internacional. E o que que diz esta Declaração Universal dos Povos Indígenas? Para, em princípio, em primeiro lugar, os direitos que são relacionados com a natureza, isso é fundamental, mas também o segundo aspecto que é fundamental é o reconhecimento das autonomias dos povos indígenas. Historicamente, em relação aos povos indígenas, o que tem se reconhecido é o direito a estar no território, a ter a terra que produzem. É um dos primeiros direitos reconhecidos, muito mal, porque até agora não são totalmente realizados, mas é um dos primeiros direitos reconhecidos. Mas pouco a pouco os povos indígenas foram percebendo que simplesmente ter a terra não resolve o problema deles, sino que precisa participar na política e precisam definir as políticas públicas que devem estar relacionadas com seus territórios. Então, o conceito de autonomia passa a ser central para o conceito do bom viver, não somente um conceito que implica uma relação com a natureza, tá? Sino também uma possibilidade de exercer a política. E este aspecto me leva para o segundo ponto, que eu adorei a palestra do professor Roberto, quando ele tensiona o conceito de nação. Eu acho que é um conceito fundamental, e de fato considero como ele, que a nação é uma coisa que deve vir de baixo para cima, não pode ser imposto por um projeto de cima para baixo, mas há um aspecto que tem que ser considerado, e qual é o papel do Estado. Às vezes, quando a gente enfatiza no papel da coletividade, da sociedade, das lutas organizadas, sociais, a gente costuma considerar, primeiro, uma relação antitética com o Estado. Em essência, estamos em oposição com o Estado, e tudo que for definido no Estado nos atinge, nos agride, portanto, temos a obrigação de resistir e de lutar contra o Estado. Mas o segundo aspecto que temos que pensar, e uma vez que lutamos e derrotamos o Estado, o que a gente vai fazer? Temos que tomar o Estado, não tem para onde fugir. E quando a gente toma o Estado, o que a gente vai fazer? Qual é o projeto que temos de país? Né? Então, eu acho que essa construção nacional que vem de baixo para cima tem que ser também em acordo com o Estado. Não é forma de o Estado ser obliterado, ser ignorado, ser deixado de lado. A nação deve ser um projeto construído com o Estado. E o que os povos indígenas fizeram a respeito desse projeto construído com o Estado? Disseram que o Estado não vai ser mais nacional, vai ser um Estado plurinacional. Isso implica que o Estado vai ter que aceitar suas formas de justiça, suas formas territoriais, suas formas de economia, suas formas de organização política, etc.
Então, as duas perguntas estão profundamente relacionadas, agradeço muito. Obrigado, Vivian, já me ajudou bastante aqui com as questões que eu ia colocar. Mas uma primeira, então, terminada aí, né? Veja, então, nessas perspectivas que eu estou falando, as coisas não se excluem, né? Como o Vivian bem lembrou, ou seja, é importante a construção desse Estado-nação, não é? E ainda que ele se construa a partir de baixo, né, de uma maneira diversa, plural, né, mas é importante ocupá-lo, é importante, né, nesse sentido, ter essa perspectiva. Ou seja, e aí a ideia que eu gosto muito é a ideia desse Estado indutor. Não é um Estado que oprime e faz, mas é um Estado que induz essa comunidade, essas experiências, não é? A partir das lógicas das comunidades, esse Estado, na verdade, só induz essas possibilidades, não é? Não é o Estado neoliberal, que, né, Estado mínimo, não é isso. Então, mas também não é um Estado, né, opressor, forte, não é? Que determina tudo. Mas é um Estado que possibilita, né, essa convivência diversa, né, essa pluralidade diversa. Portanto, ele induz essas experiências que vêm da comunidade, né? Um pouco dessas experiências muito mais coletivas de se pensar a formação desse Estado. Né? E esses autores, então, eles contrapõem essa ideia, né, à ideia, né, que eles chamam de nacionalismo revolucionário. Veja, quando eu convido vocês a lerem esses autores e autoras, não é dizer, ah, então, olha, eles têm a resposta para os nossos problemas, não é essa a questão, mas foi uma brincadeira, um exercício de pensar, bom, existem provocações anteriores, né, pensamentos anteriores que nos incitam a pensar essas questões, com todos os seus limites e contradições, né, de homens, principalmente dos anos 50 e 60, né, dos limites daquilo que era possível pensar naquele momento. Eu acho que é importante também, né, estabelecer essas questões quando a gente faz essas leituras. Ou seja, mas essa questão mesmo, né, da necessidade da construção nacional como uma forma de se contrapor e afirmar essa identidade ou as diversas identidades, né, em relação a um processo muito maior, e é isso que eu me parece, que eles identificavam como essa lógica desse colonialismo anglo-saxão, com todas as características que a gente discutiu aqui, me parece um desafio bem interessante, né, que vai para além do econômico, do político, mas abrange as várias dimensões da vida, né? Portanto, é um pouco nesse sentido. Quantas questões que alguém colocou sobre Vargas, que eu só não anotei o nome, não é? Também não se trata aqui de fazer a defesa absoluta de Vargas e Perón, mas de reconhecer neles, não é? Ah, pronto, da Aline, obrigado, Aline. Essa primeira tentativa de construção disso e de avanços, né, grandiosos no campo de que hoje a gente considera no campo dos direitos, da inclusão, da, né, a partir da lógica do justicialismo, do trabalhismo no Brasil. Isso é inegável, não é? Quer dizer, a ideia dos trabalhadores, a ideia do voto feminino, a ideia de pensar as políticas, né, de territorialização, de domínio do território, de retirar esse Estado da mão dos ingleses, como acontecia, das grandes corporações, enfim, são tentativas naquele momento de construção disso, com todas as suas contradições. Agora, eu preciso pensar também quais eram as políticas, e vou ficar só nos socialistas e comunistas, nesses dois países. Eu lembro sempre, então, os comunistas apoiaram os militares na derrubada de Perón. Né? Veja, porque a grande polarização que se faz entre o que se faz entre esse nacionalismo revolucionário e os comunistas, e os anarquistas, os socialistas, de origem marxista principalmente, é entre essa ideia, né, de um que eles chamam de um, eu vou falar a partir deles só para provocar a conversa, né, e aí você depois vai ler lá e vai tirar suas conclusões, né, desse internacionalismo abstrato, ou seja, né, então, trabalhadores do mundo, unidos, mas quem são essas pessoas, né, não tem mais realidade. E na prática, né, naquele momento, nós estamos no auge da Guerra Fria, no início, né, da Segunda Guerra e depois da Guerra Fria, né? Ou seja, então, esses partidos se alinhavam a políticas de Moscou. E eu não estou dizendo que está certo ou errado, mas é importante entender isso. Quando você tenta construir, então, o Estado Nacional, um terceiro caminho, um terceiro mundo, né, a partir de uma lógica desse tal de nacionalismo revolucionário, ou do trabalhismo no Brasil, ou do justicialismo na Argentina, é óbvio que isso vai ter um contraponto muito grande, né? Então, sem entrar ainda no juízo de valor, mas para entender o contexto, ou seja, né,
os comunistas e socialistas alinhados mais, né, nesse tempo da Guerra Fria, reproduziam as políticas de Moscou. Não é? Então, veja, isso se dá no ambiente político, mas se dá também no ambiente intelectual. Então, esse esquecimento que se faz, muitas vezes, a essa geração, né, toda, em nome dos intelectuais liberais ou dos intelectuais marxistas, também revela um pouco, é um processo conflituoso, né, entre essas várias concepções de mundo. Né, os liberais, os comunistas mais ortodoxos, mais marxistas, vamos dizer assim, não é? Os socialistas mais ligados ao marxismo, e essa terceira possibilidade. Bom, você pode complicar mais ainda, e aí se a gente entrar nas teorias decoloniais, então aí você vai criar mais um outro, né, espaço de debate muito grande, que já vem de outras tradições muito mais recentes, né? Não sei nem se está falando em tradição ainda, né, já que começa lá para os anos 60, 70, né, na França, nos Estados Unidos, enfim, e depois chega aqui nos nossos continentes, né? Estou falando das teorias decoloniais, enquanto teorias, não enquanto práticas, né, dos nossos povos. Mas são relações conflituosas, então um pouco para a gente situar, não é, essas contradições e esses enfrentamentos que existiam naquele momento e continuam existindo, tanto no campo político quanto no campo intelectual. Acho que era um pouco isso. Obrigado, Vivian, obrigado, Rondon. Agradecimentos aqui no chat pelas respostas, pelas reflexões. Ainda temos alguns minutos, caso queiram colocar algumas questões finais, assim, para a gente encerrar. Aline agradece, Malu também. Eu fiquei um pouco ouvindo vocês, também curioso, né, a partir dessa perspectiva, de ouvir se vocês fazem alguma relação, assim, entre a própria ideia do plurinacionalidade, né, tal como desenvolvido na América Latina, e a ideia da pluriversalidade, tal como é desenvolvida no continente africano, né, sobretudo por autores como Ogobe Ramose, né, e, enfim, toda uma série de outros autores que vão tensionar a própria questão da universalidade, né, a partir desse paradigma eurocentrado, branco, masculino, europeu, enfim. Então, se vocês puderem falar um pouco disso, na construção desse próprio projeto comunitário, né, essa ideia do comum que liga o bem viver ao Ubuntu, por exemplo, a gente percebe que essa ladino-americanidade tem muitos pontos de interseção, né? E, enfim, só um comentário assim mais amplo para a gente pensar nessas alianças afro-indígenas, né, ladino-americanas. Você começa, Roberto, que posso tentar, né? Sim, veja, acho que, Diego, você tem toda a razão, né, nessas aproximações, porque, veja, é isso que eu estou tentando dizer. Você tem todo um desenrolar dessas discussões que eu brinquei aqui, como provoquei aqui, não é? Que vai aprofundando, não é? E a própria construção dessa identidade do que seja esse povo, não é? Que também é um conceito que vai mudar a partir dos tempos, não é? E que hoje nós entendemos como um conceito muito mais plural e diverso, né? Então, penso que, primeiro, o reconhecimento dessas diferenças territoriais, culturais, dentro do próprio território, não é? Mas também, acho que buscar essas proximidades, como você desafia, como brinquei aqui com a ideia do carnaval e outras experiências muito próximas. No campo da cultura, isso é mais fácil de identificar, né? Mas eu penso que o movimento, quer dizer, é um pouco esse, desse reconhecimento dessa pluridiversidade, dessa plurinacionalidade, mas dessa territorialidade que vai produzindo esses elementos culturais. Porque aí você toca num ponto importante no começo da sua pergunta, quer dizer, bom, nós nos acostumamos a pensar esse contraponto entre uma cultura regional e uma cultura universal. O que é essa cultura universal? É aquela cultura europeia que também é regional, que vem da França, da Alemanha, né, e se coloca como a universal e nós somos os regionais. Então, penso que o grande esforço é, primeiro, desmistificarmos essa universalidade dessa tal dessa cultura, né, universal, que não é universal, ela tem endereço, território, né, momento histórico, etc. E pensarmos, então, no diálogo, né, e nessas tradições que nos formam, né, e colocá-las, de fato, para fora desse esquecimento intencional, né, ou dessa desvalorização também intencional como uma forma de negação, não é? E trazê-las, como a gente está tentando fazer aqui,
né, para os espaços mais diversos, não só no seu território, mas trazer para o espaço acadêmico, para o espaço midiático, para os espaços, não é, econômicos, pedagógicos, políticos, né, como está acontecendo agora no Chile, ou na Bolívia, ou no Equador, de algum tempo, enfim, né, de tentativas dessas construções. Eu acho que esse é um pouco essa ideia, né, que a gente... Eu brinco sempre, e vou terminar um pouco com isso, já me despedindo pelo horário, e agradecer muito a todos e todas, não é? Mas talvez um conceito que nos unifique enquanto interiores, enquanto campo, seria a siesta, né? A ideia da siesta, né? Tão universal nos nossos, né? Tão necessária e tão negada por essa cultura, né? Anglo-saxã, mercadológica, imagine, né? Enquanto quando você anda pelos nossos interiores, e falo dos nossos interiores da América Latina, onde você vê ainda a siesta ser respeitada como espaço, né? E mesmo nas cidades, né, esses migrantes que vêm, que dormem, né, embaixo do caminhão na hora do almoço para poder, né, continuar seus trabalhos, etc. Talvez esse seja essas pistas, eu vou brincar assim, né, de aproximações, aí eu estou dando um exemplo bem prazeroso, né, da tal da siesta, talvez possa nos pensar nessas identidades. Né, acho que esse é o grande desafio. Né, e aí é o trabalho mesmo de colocar essas coisas em evidência para que elas possam dialogar. Acho que é um pouco isso. É super interessante o que você coloca. Quando você aponta a questão da universalidade, da particularidade, e você destaca que, na realidade, as particularidades europeias são colocadas como universais, como você está dizendo, de quais são nossas capacidades individuais de dialogar com as outras particularidades, porque o particular, o exótico, o diferente, somos nós, enquanto eles são universal. Mas, se você analisa a história da humanidade, os particulares do terceiro mundo vivem estabelecendo diálogos com o primeiro mundo para, e dando jeito para de poder, digamos, forjar ou manipular dar forma às culturas locais que se encaixem dentro das outras culturas dominantes para não poder perder o que conseguimos manter de nossas diferenças, né? Então, nós vivimos estabelecendo contato. Então, quando alguém faz a pergunta, como fazemos dialogar direitos humanos com bom viver, o que está se fazendo na realidade? É dizer, como que nós estamos conseguindo estabelecer um diálogo intercultural com um conceito que se propõe como universal e completamente válido, né? E nós vamos dando um jeito, tá, o meio ambiente importante para o primeiro mundo, então meu conceito de bom viver tem que incluir o meio ambiente, e isso vai permitir que eu consiga estabelecer um diálogo intercultural, e nós vivimos fazendo isso aí. É importante considerar que, assim como existe um sistema internacional de direitos humanos, existem sistemas regionais de direitos humanos na OEA, mas também tem na África e também tem na Ásia, e eles estabelecem uma série de princípios jurídicos e de princípios filosóficos que organizam seus conhecimentos, e que o diálogo entre as regiões, não, quando consiga acontecer, acontece de uma forma muito mais natural e muito mais dinâmica que quando é mediada pelo norte, pelo ocidente. Ou seja, nós temos tido muitas mais condições de poder estabelecer esse diálogo intercultural, e temos feito com certo dinamismo a partir dessas nossas particulares, por exemplo, nossa perspectiva sobre o mágico, sobre a vida depois da morte, sobre a concepção da natureza, é o caso clássico. Então, normalmente, essa percepção ocidental considera que nossos territórios são os territórios de ausência de legislação e de anomia e de falta de princípios éticos ou morais ou jurídicos que nos organizem e que nos permitam ser considerados como cidadãos, o que em nenhum momento implica que a gente não tem, sim, toda uma série de ordenamentos, de valores e de princípios que nos articulam e nos permite que a gente estabeleça diálogos interculturais, né? Então, eu acho que esse pluriverso acontece nesse nível, né? Com dificuldade, constantemente boicoteado, constantemente dificultado, mas acontece sempre nas entrelinhas, na diversidade, nas diferenças, nas dificuldades, a gente acaba furando a bolha, né? Eu agradeço também, igual que a professora Rondon, agradeço a Dani, agradeço a Diego pelo acolhimento, e a todos os nossos participantes que têm sido tão carinhosos com nossas intervenções,
e tá interessantes esses comentários. Bom, então, com a fala de Vivian, a gente finaliza o encontro de hoje, já estamos na hora, agradecendo muitíssimo a todas as pessoas que estão aqui com a gente até agora, participando no chat, colocando questões, fazendo comentários, né? Agradecendo de modo muito especial o professor Roberto Rondon e a professora Vivian Urquide, que, enfim, aceitaram o desafio, a empreitada, o convite, né, para estarem aqui com a gente e tecendo essas reflexões tão interessantes para o nosso diálogo em torno de Brasis, né, plurais, como o Vivian começou na apresentação dela, chamando a atenção, Brasis silenciados, apagados, invisibilizados, e que a gente quer também trazer, né, para, enfim, para problematização, para reflexão, né, mostrando esse lugar, esse território, como Rondon bem aponta na sua exposição, né, de luta, de embate, de combate, de disputa por concepção e por modos de vida que não são esses hegemônicos. Né. Na semana que vem, na segunda-feira, a gente tem, então, a nossa última sessão do curso às 5 horas e o encerramento na quarta-feira com a professora Fátima Lima. Já vai ficar o gostinho de quero mais para a segunda edição do curso no próximo semestre, né, Rondon? Quem sabe? E a gente se encontra lá. Palavras finais para a gente encerrar. Rondon, Vivian. Muito, muito rapidamente, eu agradeço profundamente. Não me escutaram muito bem quando eu falei inicialmente que para mim é uma felicidade estar de volta na Federal da Paraíba e bom, é uma delícia encontrar os seus colegas, os amigos, a turma que é tão querida. Agradeço profundamente pelo convite. Obrigado, Vivian. Obrigado a todo mundo. A Vivian muito gentilmente aceitou. Esperamos, né, já fizemos o convite privadamente, agora vamos fazer publicamente, né, que no, quando pudermos fazer, então, os nossos cursos presencialmente, a professora Vivian estar aqui conosco, então, na Paraíba, né, presencialmente, para compartilhar um pouco também dos nossos territórios aqui, tá certo? E, então, obrigado, gente. Fica o convite, né, Diego? Próxima segunda-feira, não esqueçam, né, excepcionalmente, teremos a nossa nosso penúltimo encontro desse modo. Um abraço, gente. Obrigado, gente. Um abraço, se cuidem. Axé, até a próxima. Até. Tchau, gente. Beijo.